A primeira coisa que eu gostaria de dizer é que os bancos públicos, eles têm atribuições específicas que fazem deles essenciais. Não são simplesmente administrações diferentes. São funções, atribuições diferentes. Em segundo lugar, os bancos públicos são rentáveis, lucrativos, não há nenhuma razão para vendê-los. E, por fim, eles prestam serviços aos clientes que são de excelente qualidade. Eu sou cliente de banco privado e de banco público. Eu não consigo ver a diferença. Existe essa ideia muito disseminada pela mídia de que o atendimento nos bancos privados seria mais ágil, melhor, etc., etc. Eu não vejo isso. Eu vejo o atendimento em bancos como o Banrisul, o Banco do Brasil, como atendimento de grande qualidade. A população não pode ter a ideia de que os bancos públicos são cabides de emprego, que eles são tecnologicamente atrasados, que eles não são competitivos, que eles não são rentáveis. Então, é preciso passar essa informação constantemente para que essa ameaça não se apresente como uma solução. Porque o discurso é sempre o mesmo. Olha, precisamos privatizar porque vai se tornar mais ágil, o serviço vai ser melhor, a população vai ganhar. E esses adjetivos que acabam colando, privatizar é moderno. E tudo isso é um tanto de conversa fiada, muito de ideologia, mas é coisa que pega. Então, precisa se preparar e desconstruir.